Tudo bem? Boa tarde. Eu vou fazer alguns apontamentos dentro da análise técnica que a gente realizou com relação a esse documento proposto pela Secretaria Municipal de Cultura. Vou me apresentar, né? Sou Ana Luísa Barbosa, sou produtora cultural, estudo políticas culturais academicamente e na prática há mais de 10 anos, foi meu tema de pesquisa tanto na graduação quanto na pós-graduação, né? E a gente na Tribal fez essa análise técnica de diversos pontos. Saiu 6 páginas de apontamentos, a gente vai entregar hoje, inclusive impresso, a gente trouxe impresso para entrega. Só que tem alguns pontos importantes para a gente considerar, gente. Alguns pontos que... primeiro ponto é que há informações completamente desatualizadas, defasadas nesse documento. Um deles, por exemplo, é o fato de que o Conselho Municipal está sendo mencionado como consultivo. E a legislação em 2015 foi alterada e hoje em dia ele é deliberativo. Então tem pontos que precisam ser corrigidos de uma forma muito... muito essencial, entendeu? Outro tema que está defasado por completo, está dizendo que o Teatro Municipal, por exemplo, ele tem arquibancadas, e a gente sabe que há cerca de uma década, mais ou menos, foram implementadas poltronas. Quem já foi nesses últimos 10 anos sabe que lá, hoje em dia, tem poltronas e não arquibancadas, simplesmente. Então, tem várias atualizações e estão aqui escritas, depois a gente vai tornar público também esse documento. Outro ponto importante são eventos do calendário cultural que não estão citados, né? Entre esses eventos está o Presente às Águas, que o colega citou ali atrás, o próprio aniversário de Cabo Frio, a encenação da Via Sacra, o FESC, a Procissão Marítima de São Pedro, o Santo Samba, os eventos da Sociedade Musical Santa Helena, que são tradicionais. Enfim, e são citados também eventos que estavam previstos pela Secretaria no ano passado, mas simplesmente nem chegaram a ser realizados, como, por exemplo, o Novembro Rosa, Festival Municipal Estudantil de Dança. Esses eventos nunca aconteceram na cidade. Então, não sei por que eles estão citados, né? Além disso, lá no diagnóstico, faltam informações importantes, né? Por exemplo, no segmento do teatro não é citado o grupo Cristina Coxia, que está há mais de 30 anos na cidade, não está citado o grupo Sorriso Feliz, também tradicional, os espaços culturais de teatro que são particulares, como o Espaço Cultural LD, Teatro Quintal, Usina 4. Então são vários pontos que são necessários ao diagnóstico que não estão citados, infelizmente. Outro espaço cultural importantíssimo, outros dois espaços culturais importantíssimos que não estão citados, é a Casa Esclir e o Museu de Arte Religiosa Tradicional do IBRAM. A gente tem um museu nacional, do governo federal na nossa cidade, e ele não é citado em lugar nenhum nesse documento. Enfim, não são citadas, é citada somente uma televisão local, não é citada a Jovem TV, por exemplo, TV Litoral, as afiliadas das grandes emissoras, Globo, Record, SBT e tudo mais. Cita que tem que ser criada uma lei do artista de rua, mas já está criada a lei do artista de rua, já foi aprovada pela Câmara, isso em 2016, só que nenhum prefeito, desde então, nem o prefeito anterior, nem o atual, nenhum sancionou essa lei ainda. Essa questão dos pedidos dos fóruns, que já foram apontados, criação da fundação, o evento de encontro de grafites, a configuração do teatro municipal e tudo mais, são vários pontos também que foram levantados, oficinas para as comunidades quilombolas. E assim, além disso, é necessária revisão ortográfica desse documento e revisão da formatação, tem vários erros de digitação, de concordância, de construção frasal. É necessário citar as referências bibliográficas que estão mencionadas por completo, né, daquela forma completa, de acordo com a BNT e tal, tal, tal. E tem um ponto, gente, que é muito grave, que foi cometido, que é o plágio. Tem plágio de 8 textos já publicados nesse documento, que são copiados e colados na íntegra, sem a menor citação desses autores.
Entre esses autores estão pesquisadores da UFRJ que pesquisaram com muito carinho e com muito zelo a história da nossa cidade. Estão textos do Banco Mundial, inclusive, que não foram citados. Então, assim, esse fato é importantíssimo, gente, porque isso é crime contra os direitos autorais. E logo na área da cultura, né, que os direitos autorais são tão essenciais, né? É outro ponto também que a gente precisa considerar é o fato de que o plano municipal é decenal e os prazos apontados são de até 5 anos. E o mais grave, a gente chegou no mais grave. O mais grave é o seguinte: a gente tem, foram apontadas, já foram inclusive registradas pelo conselheiro Ivan no Ministério Público, uma série de irregularidades na gestão do Conselho Municipal de Cultura. E é importante considerar, né? A gente não consegue ter acesso ao Diário Oficial. Quem diz que a lei é um Diário Oficial? Eu não consigo encontrar esse Diário Oficial. Ele não é, ele não é disponibilizado online, né? E assim, o que acontece? Teve reunião. Só uma coisa, não vou deixar você concluir, tá. Mas já está passando quase 1 minuto. Tá bom, só para ficar justo. Teve algumas reuniões em que o conselheiro pediu vistas de acordo com o regimento e não foi respeitado o regimento do Conselho Municipal. Teve situação em que a reunião foi feita a portas fechadas no gabinete do secretário e que não seguiu o regimento prevendo a participação de qualquer cidadão como ouvinte. Teve desrespeito com relação à sociedade civil participar e votar sem ter nem tomado posse. Alguns novos membros, eles não tomaram posse nas reuniões do conselho. Então, assim, são várias irregularidades que a gente encontra. Então, a gente indica à Câmara, que tem um papel, tem a função social de fiscalizar, né, a lei e fiscalizar a aplicação dos regimentos dos conselhos municipais, que busque essas informações que considere também a legislação nacional e o processo que já está aberto no Ministério Público. Obrigada, Natália. Tá? Muito obrigada, gente. Um minutinho. Como a gente está televisionando e o edital fala em 5 minutos para todos e alguns foram apressados, né? A Nathalie passou aí 1 minuto e meio mais ou menos, mas o colega anterior também, a gente teve gente com 3, então a gente está compensando, tá bom? E deixa eu me colocar aqui, não tem problema nenhum, mas referente à questão da apresentação das propostas, volto a dizer que vamos aguardar toda essa lista aí para que a gente possa avaliar na Câmara Municipal. Referente às denúncias que você colocou que o conselheiro Ivan apresentou no Ministério Público, eu acho que esse é o caminho que tem que se procurar mesmo. E gostaria de dizer que iremos avaliar tudo que foi apresentado aqui e iremos investigar. Tá? Vou colocar aqui o secretário Chopinho que possa se posicionar referente ao que foi falado aqui. Na verdade, não tem muito o que falar, não. O conselheiro Ivan, ele sempre foi o único conselheiro que votou contra no conselho durante todo esse tempo. Ele fez a denúncia no Ministério Público e toda essa denúncia que foi feita no Ministério Público, nós recebemos na secretaria e entregamos toda a documentação pedida pelo Ministério Público. É só você ver como está o andamento lá no Ministério Público, onde tem todas as provas de tudo que foi acusado, né, e de tudo que foi respondido, certo? Eu acho que o caminho hoje é esse mesmo. Nós estamos terminando um levantamento lá na Secretaria de Cultura também das coisas que foram feitas pelo governo passado, principalmente de agentes públicos recebendo dinheiro que é terminantemente proibido. Nós estamos já com todas essas provas lá, que nós também vamos abrir os processos a esses gestores que passaram pela secretaria no último governo e terão que responder à justiça.